Fala, galera, tudo bem com vocês? Aqui é a Landa. E hoje está a Lívia. Gente, nós estamos gravando um vídeo. Vamos pular qual? Não, vamos pular, pula o tamanho ali. Então, ali, ó. Ali é a Raíssa, gente, que grava rico versus pobre. Então, bora pro vídeo. Então, gente, nós estamos esperando o garotinho ali sair. E nós vamos entrar nós duas. Né, Lívia? Nós só estamos esperando o garotinho sair, né? Então, gente, nós vamos esperar um pouquinho aqui. Vai demorar muito. Então, bora. Então, gente, quando eu gravar, eu vou estar dentro daquilo. Gente, quando eu começar a gravar, eu vou estar dentro do pula-pula. Gente, já nós vamos entrar, gente. Nós estamos em Jaguaretama, gente. Se vocês morarem em Jaguaretama, falem hashtag moro em Jaguaretama. Gente, nós já entramos, ó. Só falta um menino sair. Gente, nós já entramos ali, olha. Vai aqui, ó. Pula, Lívia! Nós já voltamos. É muito bom pular. Olha o tamanho da porta. Olha o tamanho disso. Amanda, para de gravar um pouquinho. Não, para lá. Tá gravando? Sim. É importante. Me grava aí, Raíssa. Aí, ó. Foi lindo, ó, gente. Olha! Vai, Lívia. Para de pular, Landa. Para, Landa. Agora a gente vai pular. Você sabe fazer isso? Ó. Ó, gente, olha. A Landa derrubou a minha irmã. Quem tá chorando? Aí. Já voltamos. Cuidado, Landa, pra não bater nela. Me de lá fora, eu vou pulando. Vai pular com o celular de não. Gente, a Lívia ali tá pulando. Ali, ó, a Lívia, gente, pulando ali, ó. Saltitando. Aqui, ó. Peraí, vamos brincar. Marga, vamos fazer um vídeo agora que a gente não pegou. Gente, quem pular em cima do X, perdeu. Aqui, ó. Vocês pulam e eu vou dar a maior nota pra quem pulou, dar um mortal melhor. A competição agora é quem dá um mortal melhor. Eita, pega não. Fala, da sua vez. Mortal em pé ou deitado? Tanto faz. Tem que ser os dois. Agora é a vez da Lívia. Vai, Lívia. Para de pular. Vai, Landa. Comenta aí quem tá melhor. Comenta quem tá melhor, tá? E eu vou dar um coraçãozinho de vó Lívia e eu, viu? Tô nem de perder. Eu não sei fazer de coração. Hã? Oi. Vovó, vem aqui. Foi errado, minha mira. Gente, nós já voltamos.